Quer saber como monitorar o andamento das suas entregas de forma simples e rápida? Devido à correria do dia a dia, principalmente de quem trabalha na logística e também a grande quantidade de entregas e motoristas para controlar, é uma missão quase impossível acompanhar e saber tudo o que está acontecendo na rua, certo? Errado! Por isso, no vídeo de hoje, vamos te mostrar como o portal Tudo Entregue, de forma muito simples, pode te ajudar nesta missão. Para não perder essa super dica, fique aqui e assista ao vídeo até o final. Mas antes, já aproveite, deixe o seu like, acione o sininho e inscreva-se no canal para não perder as dicas semanais que a nossa equipe sempre deixa por aqui. Eu sou a Thaisa, analista de qualidade da ActiveCorp, e hoje eu vou dar uma dica pra lá de legal, que poderá facilitar a forma que você monitora as entregas dos seus clientes. Bom, vamos lá! Como sempre comentamos por aqui, para fazer o seu cliente fiel e feliz ao ponto de que ele te indique, é preciso garantir um nível de serviço altíssimo. A fórmula para atingir a excelência no nível de serviço e manter o cliente satisfeito passa por monitorar e acompanhar, passo a passo, as entregas, aumentando a produtividade dos motoristas e se antecipando a possíveis problemas. Nós entendemos a dinâmica da logística e a quantidade de atividades para fazer em um só dia. Como será possível acompanhar tanta coisa acontecendo ao mesmo tempo, né? Afinal, são diversos clientes, diversas entregas, diversos motoristas, muitas regiões. O ideal é ter essas informações sempre à mão, e melhor ainda se for automatizado. E com todas as entregas, motoristas, sem ter que fazer qualquer esforço manual. E tudo em um único lugar. Uma facilidade dessa é o que faz a diferença para você que vive na correria e precisa ter em mãos informações relevantes sem nenhum trabalho adicional. Com a informação detalhada, fica simples saber o que precisa ser trabalhado ou ajustado. Afinal, é sempre mais fácil tomar decisões baseadas em dados reais. No portal Tudo Entregue, é simples e fácil. Logo na entrada do portal, existem duas opções de dashboard ou gráfico de acompanhamento. O primeiro sendo entregas geral, que é o nosso destaque de hoje. Se você quiser saber mais sobre o dashboard incidência de problemas nas entregas, é só clicar aqui em cima nesse link que nesse vídeo falamos dele. Neste dashboard é possível ter uma visão geral de todas as entregas pelo período que desejar. Então, ao acessar o dashboard, você visualiza do lado esquerdo todas as ocorrências que ainda estão em aberto. Ou seja, tem algum problema com essas entregas que é preciso solucioná-los. Ao clicar na ocorrência em aberto, exibe todos os dados pertinentes a esta ocorrência. Ao lado, vemos as entregas que nos informa o total de entregas e dessas entregas, quais estão em aberto e quais já foram concluídas e se ambos têm alguma ocorrência que indica problema relacionada. Caso você deseje saber, por exemplo, quais são as entregas desse período que foram entregues com problema, basta clicar em concluídas com problema, que o Tudo Entregue irá listar e exibi-las com diversas informações pertinentes a essa entrega. Logo abaixo, no rodapé do dashboard, é possível identificar as entregas por motoristas e quantas do total das entregas feitas por ele foi entregue com problemas ou sem problemas. E aí, gostou da dica? Esperamos que sim! Bom, a dica de hoje foi essa. Acompanhar as entregas através de informações do dashboard com dados concretos de sua operação, para você que precisa de dados exatos para acompanhar sua operação e tomar decisões. Solicite um teste grátis e veja como Tudo Entregue pode facilitar o seu dia a dia. Estamos sempre por aqui dando dicas de como otimizar a sua operação. Então, para não perder nenhuma dessas dicas, não se esqueça de se inscrever no canal, acionar o sininho e deixar o seu joinha. Isso é muito importante para nós. Ah, e não se esqueça de compartilhar o vídeo com aquele seu amigo ou amiga que precisa otimizar a logística. Se você já é nosso cliente, não hesite em entrar em contato conosco para tirar qualquer dúvida sobre esta ou qualquer outra funcionalidade. Nosso time está à sua disposição. E você que ainda não usa o Tudo Entregue,
mas quer conhecer ou entender melhor, solicite contato através do link que vamos deixar aqui na descrição do vídeo e também no primeiro comentário. Muito obrigada e até a próxima!